E aí, esse é o Rango, eu sou o Tadeu. A nossa receita de hoje é para mais uma playlist da TestMade. Essa é a playlist de Páscoa e a gente vai fazer um peixe para quem não pode comer carne na Sexta-feira Santa. A gente vai fazer uma curvina recheada com uma farofa de camarão e azeitona preta. Vai ficar muito bom, dá uma olhada. Para o tempero desse peixe, eu vou usar meio limão, 2 dentes de alho espremido, sal e pimenta do reino a gosto. Duas colheres de sopa de margarina aqui para derreter. Pimenta do reino, 200 gramas de camarão descascado, azeitona preta a gosto, eu estou colocando mais ou menos umas 3 colheres de sopa. Dois dentes de alho amassado aqui e por último vou colocar mais uma colher de sopa de manteiga para derreter aqui. Agora eu vou colocar aqui 500 gramas de farinha de mandioca, pode pôr de uma vez. Vou deixar ela torrar um pouquinho. Agora eu já deixei ela aí uns 2 minutinhos torrando, mexendo. Eu vou desligar o fogo e vou colocar mais uma colher de sopa de margarina e um pouco de azeite. Que eu quero dar uma umedecida aqui nessa farofa. Tá pronto, agora eu vou rechear o peixe, vou amarrar e a gente vai assar. O peixe eu temperei com sal, pimenta do reino, limão e uns dentes de alho espremido. Eu já mostrei pra vocês aí no vídeo. Eu vou colocar um pouco mais de sal agora, porque eu prefiro mais salgado, sal é a gosto. Você prova aí como é que tá o seu peixe e ajusta todos esses temperos aí do jeito que você achar melhor. Agora eu vou começar a rechear. Já está recheado, a gente vai fechar ele aqui. E agora eu vou amarrar ele para fechar. Cada um fecha de um jeito. Quem quiser costurar o peixe, eu não aconselho muito que a carne do peixe solta muito fácil. Então eu vou laçando ele mesmo com o barbante. Eu dou um nó nessa primeira volta aqui só pro barbante não soltar. E a gente vai aqui com um jeitinho. Olha, eu amarrei ele aqui. Não precisa ficar nada muito preso, só pra essa farofa não sair. Eu nem dei o nó no final, a ponta aqui tá solta, ele tá por cima da ponta. Enrolei ele aqui, a gente vai colocar agora no papel alumínio. Embrulha no papel alumínio para ele cozinhar, forno 220 graus, a gente vai deixar ele uma meia hora, 40 minutos mais ou menos, tirar esse papel alumínio para ele dourar e tá pronto, vamos ver como é que vai ficar. Já passou meia hora no forno, agora a gente tira o papel alumínio e volta até ele secar e dourar. Ficou pronto aqui o nosso peixe. Fica bem crocante. Eu vou colocar agora a própria farofa que a gente fez em volta assim. E agora eu vou abrir pra gente ver como é que ficou por dentro. Ficou delicioso, o sabor da azeitona com camarão na farofa fica muito legal, vale bem a pena. Uma cervejinha, é isso aí pessoal. Mais uma receita do Rango, curvina recheada com farofa de camarão. Vale a pena fazer, faz aí pra sua Sexta-feira Santa, faz quando você quiser. Se quiser, bate uma foto, manda pra gente com a hashtag canal Rango lá no Instagram.
pra gente ver. Entra na nossa página do Facebook, facebook.com/canalrango. Curte nosso trabalho, curte o trabalho do pessoal da TestMade. O link pra playlist de Páscoa da TestMade também tá aqui na descrição do vídeo. Dá uma conferida. Muita gente boa fazendo um trabalho bem legal pra vocês, gente. Obrigado, o canal tá crescendo, é graças a vocês. Aqui na tela tem link pros vídeos anteriores. Se inscreve, curte. Esse foi o Rango.